Olá, no final desse vídeo eu tenho 5 indicadores para fazer você refletir melhor a respeito da sua carreira, para que você possa realmente encontrar aquela profissão que vai lhe render satisfação pessoal e financeira. Mas antes, eu gostaria de começar com uma pergunta que para alguns pode até parecer meio tola, tá? Você sabia que a maioria das pessoas pagaria uma boa quantidade de dinheiro para que elas possam ter, para que elas pudessem ser mais felizes, mais bem-sucedidas, para terem os seus problemas resolvidos ou pelo menos amenizados? Bom, talvez essa pergunta até que não tenha sido tola, mas e se eu perguntasse de uma outra forma? Você sabia que são por esses mesmos motivos que as empresas existem para resolver os problemas das pessoas? Eu recentemente fiz uma pesquisa na internet e eu fiquei surpreso, cara, com a quantidade de pessoas que adorariam fazer uma determinada coisa, seguir uma determinada profissão. Desculpa. E acredite com o que eu me deparei. Elas atuam em áreas completamente diferentes daquelas que elas realmente acreditam ou acreditavam ser o seu verdadeiro dom, o seu verdadeiro chamado profissional. Agora, adivinha por que elas alegam que elas não atuam naquilo que gostam? A resposta é simples e triste. Simplesmente, elas alegam que não tem emprego, cara. Né? Não existe emprego para que elas possam se desenvolver. Eu entendo. Realmente, as empresas, aliás, muitas empresas, são engraçadas. Porque, de um lado, elas não dão oportunidades para os inexperientes. Mas também elas não querem saber de quem tem uma idade avançada, não é? Muitas empresas, muitas vagas, muitos empregos só funcionam na base do QI, o famoso que indique. E realmente isso desanima qualquer um. E aí, o jeito é fazer qualquer coisa para começar a ganhar dinheiro. Por mais que seja pouco, não é? Mas o importante é ter aquele salário fixo no final do mês, com a estabilidade, tudinho como a gente vê por aí. Eu vou citar algumas áreas que algumas pessoas gostariam de trabalhar ou de ser, mas que por algum motivo ou outro elas não conseguem uma oportunidade no mercado de trabalho. E aí, algumas áreas são até bem diferentes do que eu esperava, mas vamos lá. Vou citar aqui. Sexologia, desenvolvimento de games, maquiadora, terapeuta, astronauta, artista plástico, promoter, personal trainer, psicologia, organização de eventos, sonorização, música, design, marketing, dança, cinema, serviço social, nutrição, redes sociais, piloto, modelo, publicidade, gastronomia, intérprete, pediatria, fotografia, arquitetura, engenharia, jornalista, estética, decoração, teatro, veterinária, e aí vai embora. Como dá para ver, a lista é grande, né? Mas eu não vou, nesse vídeo aqui, me aprofundar nisso. São só alguns exemplos que eu colhi na minha pesquisa. Pois bem, se você realmente estuda e se capacita para atuar no mercado de trabalho e ser empregado em uma empresa, saiba que você está fazendo isso não necessariamente para trabalhar em uma empresa, mas para ajudar pessoas, para você ajudar as pessoas que são ajudadas por essas empresas. Então aí eu vou perguntar, e se não houver um emprego para você, será que você realmente precisa se omitir de ajudar essas pessoas que precisam de você, do seu talento e da sua habilidade? E o melhor, essas mesmas pessoas, você precisa se omitir de ajudar essas mesmas pessoas que estão dispostas a pagar você para ter os problemas delas resolvidos, ou pelo menos amenizados? Olha, eu sinceramente não acredito que você está deixando de ganhar dinheiro. Acredite, você está deixando de ganhar dinheiro. E mais, você está deixando de enriquecer por conta disso. Mas calma, no meu curso expresso gratuito, eu mostro o que você pode fazer para se despregar. Aliás, se libertar dessa mentalidade de empregado que você possivelmente aprendeu na escola ou com seus pais. Veja, quanto mais diferença você fizer na vida de mais pessoas, mais dinheiro você vai receber, certo? E a sua riqueza será fruto dessa sua habilidade que você tem de ajudar pessoas com a sua principal habilidade. No emprego convencional, claro que tem as exceções, são raríssimas as exceções, tá? Mas no emprego tradicional,
você só faz a diferença para uma pessoa, o seu patrão, o único patrão. É por isso que você só recebe um pagamento que provavelmente vem em forma de um salário fixo, um salário estável ali, paradinho, né? Tudo bem se você está satisfeito, tá? Mas o problema é quando você já não suporta mais aquela mesmice, quando você sabe que você pode fazer mais, que pode crescer mais, que pode ser mais. Porém, você está ali, né? Quase que literalmente pregado. Empregado, né? Você está quase literalmente pregado, condenado, imóvel, inerte, numa função que você vai seguir por todo o resto da sua vida. Tem um ditado que diz que você se torna aquilo que você pratica. Portanto, preste muita atenção no seu histórico profissional. Quanto mais tempo você ficar numa função, mais difícil vai ser você conseguir algo diferente em outro trabalho ou então em outro emprego, caso você assim prefira, né? Mas, porque assim, as empresas, acredite, elas não querem perder tempo ensinando funções para quem não sabe de nada. Isso custa tempo, cara. E tempo é dinheiro. E dinheiro elas não querem perder. E nem você, certo? Por esse motivo, eu gostaria que você refletisse. E se ao invés de procurar um emprego em empresas que você sabe que poderia trabalhar, mas que elas nunca ligam para você, que tal você fazer o contrário? E se você fizesse com que elas o procurassem, que as empresas o procurassem? Eu não sei se você sabe, tá? Mas manter um empregado custa muito caro, tá? É por isso que muitas empresas têm dificuldades em contratar alguém e pagar um salário mais razoável e justo, digamos assim, tá? Porque, assim, para você receber aquele determinado salário, a empresa simplesmente vai ter que pagar pelo menos o dobro para o governo. Mas isso aí é outra história, tá? Por esse motivo, eu gostaria de convidar você para o meu curso gratuito, onde eu mostro o que você pode fazer para começar a trabalhar e enriquecer a partir de agora, fazendo exatamente aquilo que você já sabe e gosta de fazer, independente da sua área de atuação e sem depender de um emprego. Porque, cara, acredite, sempre vai ter alguém disposto a pagar você por essa tal coisa que você já faz. Isso independe de um RH estar ali para lhe contratar ou não. Lembra que no começo do vídeo eu falei sobre 5 indicadores para você refletir melhor a respeito dos seus resultados profissionais? Pois é, aqui estão eles, tá? Anote no papel ou então no próprio celular para que você possa ler assim quando você estiver em algum ambiente mais tranquilo e calmo, sempre que você tiver a oportunidade para fazer isso, tá? Porque assim o seu subconsciente vai começar a trabalhar e assim vai fazer com que você encontre a resposta para que você possa atuar naquilo que realmente interessa para você. Responda a si mesmo, para si mesmo. Um tópico sobre o qual eu sempre tenho sido apaixonado é... Aí você preenche, tá? Outra. Um tópico em que eu gostaria de ajudar as outras pessoas é... Você anota. Se eu pudesse pesquisar algum tópico e ajudar as pessoas a dominá-lo, esse tópico seria... Você anota. A razão por que eu penso que as pessoas precisam dessa ajuda nessa área é... Você anota. Para começar a pesquisar mais esse tópico, eu poderia... Né, você completa. Essas são apenas algumas declarações de partida para fazer você pensar. Não tem resposta certa, não tem resposta errada, tá? Eu estou apenas apontando essas atividades para preparar a sua mente para conceitos que eu vou compartilhar lá no meu curso expresso gratuito, tá? Para ajudar você a colher bons frutos naquilo que você que realmente interessa para você, tá? E assim fazer com que você reflita melhor a respeito da ideia de que ficar trabalhando num emprego chato, estressante e que não valoriza o seu real valor profissional. Bom, para encerrar, eu gostaria que você deixasse os seus comentários para saber o que você achou desse vídeo, tá? Que você me mandasse sugestões, pode deixar aqui embaixo, que você compartilhasse com seus amigos. E claro, caso você realmente tenha interesse em saber mais, que você se inscrevesse no curso gratuito. O link está aparecendo aqui embaixo, tá? Tem um outro detalhe. Caso você queira também, você pode assinar o canal do Enfim Desempregado. Basta clicar nessa imagem que está aqui em cima. Basta você clicar nessa imagem que está aparecendo aqui e pronto.
você vai ficar sabendo sobre as novas novidades ligadas à produtividade pessoal e empreendedorismo. Então, eu fico por aqui. Eu sou Rafael Freire e essa foi mais uma dica em Filho Desempregado. Faça! O que acontece?